algo muito legal, que é um laboratório de experiências, e a gente vai fazer pra vocês hoje. O que você acha, Laura? Sim. Abre aí pra galerinha ver. Duas horas depois. Gente, Laura, Bia tem um óculos. Toma, põe o óculos. Meu, que óculos legal. Mostra pra... Olha só, esse óculos tem que segurar. Não, Laura, cadê o... Olha lá, olha só, amarrar aqui no óculos. E a gente vai fazer um nó. Vai começar com a primeira experiência. Nesse manual, tem 42 experiências para você fazer. A gente vai começar pela 1. O que você acha, Laura? Boa. Então vamos lá. Para a primeira, a gente vai precisar de uma estante. Mostra pro pessoal. Essa é a estante. Um tubo de ensaio só. Então você tira todos os outros. Isso, vamos ficar com um tubo só. Água. Frasco de tintura de iodo. Acho que é esse, Laura. Mostra lá, pessoal. E um frasco de hidróxido de cálcio. Que é esse aqui. Então vem tudo. Ah, eu vou pegar... O que eu tenho que pegar aqui, Laura? Conta-gotas. Vamos lá. Pega o tubo de ensaio. Coloque na estante. Já tá na estante o tubo de ensaio. Adicione 10 gotas de água. Laura, você vai colocar 10 gotas de água aqui dentro. Tô, segura aqui. Conta alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi 10? Tá bom. Agora, uma gota de tintura de iodo. Eu vou colocar uma gota dessa porque diz que mancha. Né, Laura? Ansiosa? Gente, mas antes de eu colocar essa gota, foca na Laura. Deixa o like e se inscreve no canal. Gente, não abre. Ai, meu Deus. Vou pôr bem longe. Gente, como que é isso? Peraí, produção. Galera, aqui é quantas gotas, Laura? Uma gota. E eu colocando na... Uma gota. E agora desse outro, Laura, são 6 gotas. 6 gotas desse? É. Olha aqui a cor que tá primeiro. Tá meio amarelo. Tá amarelo, parecendo um... Abre isso aí. Gente, não dá pra ver não. Esse aqui, Laura, você vai colocar 6 gotas. Não pode pegar na mão. Acontece, Laura, ele clareia a água. Que legal! Olha só! Uau! Voltou a água normal. Primeira experiência. Certo. E agora nós vamos para a segunda experiência. Essa experiência tem um objetivo de preparar
o sangue do diabo. Vai, vamos lá, vamos lá, vamos lá. O que, que a gente vai precisar? Ah, ele fala aqui, ó. Ele é chamado assim porque antigamente era muito comum, principalmente no carnaval, que algumas pessoas jogassem nas roupas de outras um líquido avermelhado. No momento, geralmente as pessoas ficavam com muita raiva e assustadas. Depois achavam que era uma mancha feita por sua própria roupa e que não ia sair. Mas vamos ver se sai? Laura, a gente vai precisar da estante. Aqui. O tubo de ensaio. Cadê o tubo de ensaio? Tá aqui. E a gente vai precisar também de carbonato de amônia. Aqui. Segura aí, Laura. Fenofaleína. Filma a Laura rindo, Isabelle. Isabelle não, produção, né? E guardanapo branco. Tá aqui o guardanapo. Água não precisa, então vaza. Vai lá, Laura. Pega o tubo de ensaio e coloca na estante. Mas a Laura vai segurar pra ficar mais fácil, né, Laura? Cinco gotas desse frasco número 1 aqui. Ah, vai, eu não consegui abrir. Abriu. Cinco gotas. Será que foi cinco? Ah, não. Ai, gente, não sei. Cinco gotas desse. E aí depois a gente vai pingar. São várias gotas desse outro até fazer uma coisa. Uau! Meu! Mexe aí, Laura, mexe. Mexe aí. E agora, Laura? Você vai jogar essa mistura aqui no papel branco. Agora a gente precisa esperar alguns minutos. Uau! Você gostou desse vídeo? Se prepara, porque a gente vai fazer as 42 experiências! Não esquece de deixar um like e se inscreve no canal. Beijos!